Isso. Cadê o morador? Morador! Eu preciso de moradores aqui. Moradores. Isso. Eu preciso de moradores. Cadê o secretário Grace? Eu preciso de moradores. Vamos fazer a contagem aqui em cima? Vamos lá? Vem, professor, vem, vem, vem. Morador de vila. Vem, morador de vila feliz, vem pra cá. Isso.